que não o ajuda? Eu estou morto. Separaram? Foi preciso. Só por alguns minutos. Nunca ande sozinha. Nem mesmo por pudor. Mas nosso batedor, o Sr. Fulton, disse que não havia índios por aqui. Fulton? Disse Bosque Fulton? Sim. O problema é maior do que eu pensei. Tá bem, vamos andando. E quanto a ele? Está morto. Não vai ao menos enterrá-lo? Olha, eu deixei um deles vivo. Ele vai voltar com um monte de índios. Vamos. Como você sabe? Porque a aldeia deles fica a mais de 100 quilômetros daqui. Esses aí não vieram sozinhos. Mas por que nos atacam? Somos apenas caçadores. Eles também são caçadores. Ele sabia o seu nome. Quem sabia? O Sr. Wells. Então era ele. Você é a condessa? Sim, sou a condessa. Irina Lazar. É de cerca avião. Quem disse? O exército. Querem vocês bem longe. Por quê? Porque não pertence a isto aqui. O que foi? Quieta. Viaja com a condessa. O que quer dizer com isso? Não desmaie e vamos. Vingança. Mulher morre. Jalaco morre. Atacaram primeiro, mataram o chefe das carroças. Você, mulher, matar três apaches. E poderiam ser quatro. Eu deixei um viver. Meu pai dizer, perdendo tempo. Diga isto. Eu vim sozinho e em paz. A mulher e seu povo com armas. Com ter tratado, invadem terra. Eu vim sozinho, sem o exército. Se me matarem, todo o grupo de caça e o exército virão em meu lugar. Mais gente do seu povo morrerá. Quantos desta vez? Chatoa. Indan Yahandi Shalakon. Meu pai dizer, o que vai fazer? Terei o grupo de caça a caminho ao nascer do sol. Eu levarei todos direto para fora da sua reserva. Isto eu prometo. Nossa promessa. Traina nuka mi hatun. Glasoma. Hajujash. Nestaris jinja. Meu pai dizer.
Só o levante. Seu pai é um sábio. Xaraco, desejo que não consiga levar. Chato, já lutamos muito no passado. Sim, lutamos e vivemos. Meu espírito viverá para sempre se matar você antes de morrer.